Olá, eu sou Daniel Guedes, violinista, professor de violino da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E hoje estou aqui para falar um pouco desse complexo instrumento de quatro cordas que remonta desde o século XVI. O violino, como nós o conhecemos, ele foi criado no final do século XVI. Seus primeiros construtores foram Amati e Gasparo de Saló. E desde então, o instrumento percorreu repertórios distintos nos séculos 17, 18, 19, até o século 20, passando pelos períodos da Renascença, pelo período Barroco, tendo seu apogeu com Johann Sebastian Bach, nas suas seis sonatas e partitas, que eu considero talvez o livro sagrado do violino. E depois passando pelo período clássico, com Mozart, Beethoven, os grandes românticos, chegando ao século XX e até os dias de hoje. Então, eu gostaria de falar um pouco dos problemas relacionados a esse instrumento. Para iniciar, nós devemos dividir o instrumento em duas mãos, porque os problemas do violino são relacionados à mão esquerda e ao arco, que estão constantemente realizando coisas diferentes e que têm que estar sincronizadas. Então, começando pela mão esquerda, os problemas da mão esquerda começam pela afinação. Sem afinação, nós não podemos tocar violino. E o violino não é um instrumento que nos possibilita ter as marcações de notas, como por exemplo o violão ou o piano tem as teclas. No violino, nós temos que produzir a nota e devemos confiar primeiramente no nosso ouvido e também no tato. Então, para trabalhar a afinação, é essencial um cuidado específico somente com a afinação. E, primeiramente, no estudo de técnica, de escalas, e que depois passará para o repertório. Falando de afinação, imediatamente nós temos que ouvir os intervalos das notas. Então, se eu tenho uma escala, por exemplo, de sol maior, eu tenho que ouvir o intervalo de cada nota. Só que para estudar afinação é necessário um estudo lento e com muita paciência. Por exemplo, uma das maneiras de estudar afinação para ouvir o intervalo é repetir a nota tocada conectada à próxima nota. Então eu tenho, por exemplo. Sempre que possível, conferindo com as quatro cordas soltas do violino, que são Sol, Ré, Lá e Mi. A afinação ela deve ser relacionada a essas quatro cordas, porque elas são afinadas em quintas e não se pode mudar essa afinação. E depois existem algumas regras de afinação que o músico tem que aprender, conhecer e respeitar. Então, por exemplo, nas tonalidades maiores, nós temos que prestar atenção no terceiro grau, que tem que ser mais alto, encostando no quarto grau, e o sétimo grau, que tem que encostar na tônica. Por então, o terceiro grau de sol maior seria o si. Bem próximo, semitom si, dó. E o fá sustenido tem que encostar na tônica. Tendo dito isso, existe uma série de variações. Se a tonalidade é uma tonalidade que prioriza os bemóis, essa regra vai mudar, porque os bemóis vão ter que ser mais baixos. Os sustenidos têm que ser mais altos. De uma maneira geral, essa é a chamada afinação não temperada, que é a afinação que geralmente se utiliza no violino, principalmente em linhas melódicas. Geralmente, quando temos cordas duplas, a afinação tem que ser temperada. Então, porque mais uma vez nós temos que relacionar toda a afinação às quatro cordas soltas. Então, a afinação temperada, ela não nos permite variar o sétimo grau, o terceiro grau, ou os bemóis nas tonalidades menores, mais baixos, nas tonalidades menores, o terceiro grau é mais baixo. Então, se eu tenho, por exemplo, sol menor, ele tem que ser mais baixo. Isso nos dá o caráter da obra que nós vamos tocar. Os compositores, eles são muito criteriosos ao escolherem as tonalidades, justamente baseados
nessa característica. Geralmente, as tonalidades que têm bemóis, que contêm bemóis, são tonalidades mais escuras. As tonalidades que contêm sustenidos são tonalidades mais brilhantes. Então, por exemplo, se nós formos ver concertos de Brahms para violino, por exemplo, escrito em Ré maior, com uma tonalidade brilhante, assim como Beethoven, Tchaikovsky, todos na tonalidade de Ré maior. Mozart escreveu todos os seus concertos em tonalidades maiores. O tão famoso concerto número 5, em Lá maior, né? Com uma tonalidade muito brilhante e alegre. E ao passo que, por exemplo, Max Bruch escreve um concerto em Sol menor, assim como Prokofiev escreveu seu segundo concerto para violino em Sol menor. São tonalidades que exploram o Si bemol, o Mi bemol e flutuam nessas tonalidades. Então, em relação à afinação, é muito importante que nós conheçamos essas regras. Para linhas melódicas, afinação não temperada, ou seja, geralmente os sustenidos mais altos, os bemóis mais baixos, os semitons mais próximos, os tons mais afastados. E nas cordas duplas, quando estudamos cordas duplas, a afinação deve ser temperada. Então, por exemplo, se eu tenho Ré maior, eu tocaria. Só que se eu for tocar numa corda dupla com o Fá sustenido, ele tem que ser mais baixo. Se eu toco o mesmo Fá sustenido, ele vai soar desafinado. E uma das maneiras é conferir com a corda solta também. Se eu toco. Está desafinado com a corda solta, mas se eu toco. Ele está afinado com a corda solta, mas numa linha melódica esse Fá sustenido estaria um pouco baixo. Por isso a interpretação de Bach é tão complexa, porque constantemente nós temos que estar ajustando as cordas duplas, temperando, e as linhas melódicas não temperadas. Assim como também, muitas vezes, quartetos de cordas têm que estar constantemente atentos à questão da afinação. Se ela deve ser temperada ou se ela não deve ser temperada. O outro aspecto ligado à mão esquerda é articulação. A articulação das notas é muito importante. Frequentemente, nós confundimos articulação com força, com tensão. A mão esquerda, ela tem que estar livre para percorrer o instrumento. Ou seja, se nós temos uma passagem virtuosística, que tem que ser tocada extremamente rápida, fica óbvio que a mão tem que estar livre para poder passear pela extensão do instrumento. A articulação, ela tem a ver com energia, com a maneira como os dedos caem sobre as cordas. E se a mão está tensa, ela vai, ao invés de dar agilidade, ela vai travar a mão e impedir as mudanças de posição, que é um outro problema da mão esquerda que já vai ser tratado. Então, para articulação, eu recomendo o estudo do método Shradik de articulação. Um exercício simples como o primeiro, na minha opinião, ele deve ser feito em três velocidades diferentes para que o estudante ou o aluno pratique a articulação em diferentes velocidades. E essa articulação praticada no Shradik, ela também é importante para a forma da mão. A forma da mão esquerda é muito importante no que diz respeito à afinação, no que diz respeito à articulação, porque nós temos que ter a mão pronta para tocar em cada corda onde nós estamos. Então, se eu tenho, por exemplo, uma passagem na corda Sol, eu tenho que ter a minha mão posicionada de forma a tocar nessa corda. O primeiro dedo e o quarto dedo têm que ser capazes de cair na mesma corda. Se eu estou na corda Ré, já é uma outra situação. Se eu estou na corda Lá, outra, e por fim na Mi, outra situação. O que está acontecendo? Eu estou gradativamente girando o meu cotovelo mais para dentro e mais para fora. Não é um giro muito grande. Alguns alunos forçam muito para chegar no quarto dedo, quando na verdade é um giro do cotovelo somado ao giro do pulso, a rotação do pulso, que possibilita que nós toquemos nas quatro cordas.